Fala aí, meus queridos, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo. Hoje... vai pra lá, puta! Hoje o vídeo é um pouquinho diferente, eu acho que eu nunca fiz uma parada desse tipo, então já larga seu like aí e eu vou falar logo pra você me seguir no Instagram, porque eu pedi pra galera... eu pedi pra galera no Instagram me mandar desafios, então nesse vídeo eu vou tentar cumprir alguns desafios. E eu já tô com um aqui, que é do Marcelo.sfds. Então, salve pra você, meu querido, valeu por participar. Ele mandou eu matar um cara na carga explosiva. Então, de agora em diante, a gente vai tentar fazer uma kill na carga explosiva. Então, bora lá, moleque. Entrei na partida rolando, é padrão Ubisoft. Caralho, maluco, mano. Caiu um doidão ali, velho. Vai entrar pela porta, quer ver? Falei! Essa Ubisoft é toda bugada, mano. Vamos lá, é só no ataque, então talvez nesse vídeo não dê bom, né? Mas bora jogar aqui. Tá, vamos ver que bagaça que pode acontecer nesse vídeo aqui. Mas se a gente perder, a gente vai pro ataque. Tomara que a gente perca. Eita porra, fodeu. Tem um cara aqui, moleque. Você entrou numa zona controlada. Sai agora mesmo. Filmou. Ih, tá filmando o que, meu brother? Meu Deus, vai dar merda isso aqui. Detectar se continuar nessa zona. Morreu! Não vi a Clever, mano. Ataque, caralho. Agora sim, hein. Agora não aceito fazer o desafio. Bom, B tá vazio, é esse mesmo? What? Caralho, pensei que o cara tava... o desativador está ativo. Meu Deus! Atrás, Blitz, atrás, Blitz. Meu Deus do céu, eu emocionei, eu ia esconder a carga ali, velho. Caraca, vacilei muito, velho. Bora lá, guys, vou tentar mais uma vez. Mais umas três vezes, eu acho. Convidar uns irmãos aqui pra jogar comigo. Aqui, deitei o Capcom, deitei o Capcom, Igor. Cheguei. Não, tem que ser vivo, mano. Aqui. Ah, tem que ser vivão. Planta aqui, Hugo, aí atrás, aí, ó. Alguém deixa um drone vizinha pra mim. Já tá, Igor, estoura. Não deu não, moleque! Ah, trollou, viado! Tu trollou, seu arrombado! Ele correu na hora. Ah! Vai, capitão! Não, nem fudendo! Nem fudendo! Nem fudendo. Eu esqueci de tirar. Não pela cor da roupa mesmo. É mais vibrante a da Alibi normal. Vai que vai, né? Aquela hora deu certo. Corre! Nossa, te varou ainda, mano. Ah, tá. Não, mas é pra passar. E papai, vem. Opa, tem mais aí, hein. Nice! Eu duvido matar um cara na carga, mas ok, vamos tentar, né? Tem um cara aí, tem um cara. Peraí, peraí, só mira. Ah, não deu certo não, mano. Ô, Sled, corre pra cá, bora ver se ele vai vir junto. Será que vai vir, mano? Testa um agente das forças aliadas. Eu quero que eles venham, eu quero que ele venha. Quebrei meu negócio, mano! Não. Olha nesse drone, mano. Calma aí. Já tá. Tem no seu sapão, ela tá mirada no sapão. Ele cai, tá se cai. Certeza? Ah, não mata mais não essa porra. É, velho. Ah, não mata não, sacanagem. Mano, é o seguinte, tive que trocar de câmera aqui porque a outra descarregou, então vamos continuar com essa aqui. Seguinte, eu vou tentar só mais uma vez essa parada da carga. Se não der certo, eu vou trocar pra outro desafio, beleza? Porque naquela hora eu acertei o cara... mais ou menos, mas deve ter acertado ele, provavelmente, e ele não morreu. Então acho que não tá funcionando não, como os meninos falou comigo aqui. Bora lá, bora tentar mais uma vez. Boa, matou ali, ó. Foi bom. Ó o maluco, o melhor deles lá, ó. Tá boladão os malucos, ó. Mano, você vai dar certo. Ah, você matou da tchanka? Na carga, pega. Ah, me pegaram aqui, mano, eu não vi. Então, mano, desafio, ó. Fail, não consegui. Tá, e agora eu vou tentar a do Cadu _04, que pelo que eu tô vendo é mais fácil, né? Então vambora ele e depois a gente faz mais um, ok? Ele pediu pra me jogar com as armas sem mira. Ou seja, né? Quase igual um recruta. Meu Deus do céu, mano. Olha esse buraco, véi. Você tá louco, véi. Caraca, mano, o cara tá lá dentro, mano. Pera aí, mano. Deixa eu matar um, pelo menos.
Liga. Peguei, moleque, sem mira, cacete. Aqui, o cozinho dele aqui, ó. Ai, que delícia. Ah, foi, mano. Vambora, essa partida toda sem mira agora. Essa arma é muito ruim, velho. Ela é boa, mano. Ela não é ruim, não. Ué. Quero ver, hein, terror. Qua... Eita, porra. O moleque mandou muito. Vai pintar a tela. Se fosse branco, eu falava que era porra, mano. Ó, desafio quase concluído, né? Foi mais ou menos, mas fui bem. Matei com a arma do Buck. Aquela arma é horrível. Sem mira. Então, já tô aqui com o meu telefone. Já vou procurar um próximo desafio aqui pra eu poder tentar fazer. Então, vou fazer um desafio aqui muito interessante do Vicenzo Luigi. Ele me desafiou a jogar uma rodada inteira sem recarregar. Isso vai ser muito legal, né? Você errou. Ô, cara, por que tu... Ah, drone, sai, drone, eu não posso atirar, eu espetei uma bala. Eu espetei uma bala com o drone, velho. Tem mais um, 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 tem mais um. Granada! Você entrou numa zona incontrolada, sai agora mesmo. Vou até interrogar aqui logo aqui, ó. Vai, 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 pega, pega, pega. Eu não posso recarregar, moleque. Pega todo mundo, pega todo mundo. Esse jacal aqui, quem tá fazendo a vida? Pega o jacal. Pegou? Peguei. Morri! Mas não recarreguei! Liga, tá quadradinho. Sem recarregar, caralho! Caralho! Deixa eu matar esse smoke, deixa eu matar esse smoke na moralzinha! Tenta matar na frente, tenta matar. Mano, é o seguinte, esse valeu? Valeu ou não valeu? Acho que valeu, né? Então. Vamos pro próximo aqui e pro último. Olha, lembrando, se vocês querem mais vídeos assim de desafios, vocês fazendo desafio, eu fazendo aqui pra vocês ver, é só me seguir no Instagram, que depois eu pergunto o stories lá e você comenta, ok? Então vamos bora lá pro último desafio aí do Odavi Wesley. Eu acho que é assim que se fala o nome dele, né? Tá até sem foto aqui, deve ser uma conta fake. Ah, seguinte, ele falou pra me fazer uma partida só na faca. Então eu vou tentar jogar essa última partida toda na faca, tentar levar alguém ou dois ou três pessoas e não usar a arma, beleza? Bora lá. Morreu! Ah, tava atrás, cachorra! Morreu! Ah, eu sou burro! Nossa, fui uma mula aí agora. Foi mal. A Oryx parou tipo assim, porra, meu irmão, o que que tu fez, caralho? Eu vou atirar. Quero ver, mano. Nego, os caras vai passar. Os caras vai passar aqui, ó. Quero só ver. Meu Deus. Meu Deus, meu Deus, meu Deus. Tem esse cara aí. Gostou, nada, gostou, não. Gostou. O bumbi, difícil. O último inimigo sobrevivente. Tá aqui. Vigil. Já vi. Errou! Nossa! Que horror! Cadê? Vai morrer pra ele! Tu vai morrer, miserável! Na faca. Vamos pegar Ash. Ai, não deu. Meus queridos, é o seguinte, depois dessa partida aí, eu finalizei o vídeo e abri uma live. E agora, a partir desse momento aqui, você vai ficar com os melhores momentos da live, ok? Mano, o que é aquele vindo ali, velho? Caraca, mano. Foi localizada pelos inimigos. Fudeu, hein, moleque? Ó, ó. Hehehe, boy. Boa. Tem mais. Fudeu. Tá aqui, ó. Que isso? Não fui eu. Nossa, foi a Priscila, mano. Meu Deus do céu, velho. Que troço estourado, velho. Ah, foi a Priguima. Tá pouco se fudendo, cara. Quase que ele caiu, quase.
dedo, mano. Dele, não, nem ferrando. Nem ferrando. Ah, não, nem ferrando. Do lado dele, velho. Nossa. Olha a cabecinha, não, mano. Bora. Vem, capitão. Vai vir mais alguém? Cheguei. O pau vai comer, fi. Vem, Fuzi. Vai vir, Fuzi. Ah, Fuzi vai vir, não. Vambora. Tá, porra. Já dei uma dosada aqui, moleque. Meu Deus. Tinha um cara aqui, velho. Boa, deu certo. Pô, deu certíssimo. Nossa, já era. Corri, mano. Bocão. Ele tá na frente do... Olá, Marilene. Ah, ele entrou no Tatianka. Morreu o Tatianka também, mano. Ele morreu. Ah, velho, que isso, mano. Na moral. Agora marretadinha pra terminar a live. Porra, poderia, hein, mano. Poderia ter uma marretada, hein, velho. Cara na parede, velho. Faz o seguinte, eu vou de blitz, eu deito e você pega. Pode pá, pode pá. Você vai na frente, você tá de blitão, vai. Vem, Igor. Vem. Abençoe. Bora. Bora. Pega, vem. Tô indo. Abençoe. Deus abençoe ele, vai. Bora. Vou quebrar aqui pra gente ir, ó. Entra aí. Vai. Tem ninguém não? Peguei. Deus abençoe. Bora. Esse eu vou pegar vivo. Ó, buguei. Ah, roubou. Amém. Boa. Tem mais um. Volta mais um. Vai, só na pistaninha, só na pistaninha. Bora, vambora. Tá atrás. Vai na granada. Vai, Igor. Morreu. Morreu? Boa. Ah! Essa granadinha nice. Não, deixa no gap. Boa. Jogou. Meus queridos, então é isso. Esse aqui foi o vídeo. Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Espero que vocês tenham se divertido. Não esquece de deixar seu like aí se você gostou. Se inscreve também se você for novo. E me segue no Instagram, tá? Vou deixar o link aí na descrição ou no primeiro comentário fixado aí pra vocês participar do próximo vídeo, beleza? Se vocês gostaram, comentem também. E quem sabe eu trago com mais frequência vídeo assim, ok? Enfim, muito obrigado a todo mundo que assistiu. Obrigado a todo mundo também que participou lá no Instagram. Salve especial pra vocês e pra todo mundo que mandou e eu não fiz aqui ainda. Teve mais gente que mandou, tá? Mas não deu pra fazer todos. Mas, igual eu falei, quem sabe em um próximo vídeo. Então é isso, valeu, falou, é nóis. Beijo na bunda.